Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui tá ótimo, graças a Deus, mas triste por um outro lado, gente. Infelizmente, quem cuida de plantas, né, quem cultiva plantas, tem seus altos e baixos, né, sabemos disso. Às vezes estão muito bonitas, né, nós admiramos algumas coisas, mas aí quando chegamos em outras, entristecemos, né, porque nem tudo é flores. Olha, gente, isso aqui como tá lindo. Isso aqui é meu pé de minha mudinha que eu tenho de. Gente, uns falam que é trança de cigana, mas eu acho que isso aqui não é trança de cigana, barba de Moisés. Na verdade, eu não sei qual que é o nome dele, mas só sei que ele é muito lindinho, ó. Pega um pouquinho de sol, por isso está assim, com as flores, com as folhas meio amareladas, né? Um verdezinho bem clarinho. Mas tá lindíssimo. Olha, o assunto aqui hoje é porque quando eu fui cuidar aqui, eu acabei nem limpando aqui ainda, porque eu fui molhar as plantas e vi algumas coisas e quis compartilhar com vocês. Em primeiro lugar, quero falar que aqui, ó, a minha cesta de suculentas, que estava muito linda, infelizmente foi pro brejo, gente, ó. Tem algum bichinho comendo, né? Já comeu várias suculentas aqui e hoje eu tirei algumas que estavam todas fungadas, todas pretas, né? Tirei para ver se reaproveitava pelo menos a parte de cima aqui, ó. Essa aqui eu não sei, eu acho que eu vou começar a tirar ela também. Não vou deixar nada aqui porque eu preciso trocar esse substrato, que eu acho que o problema tá por aí. Essa aqui tá muito lindinha, ó, não sei como é que é o nome dela. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês aqui direitinho. Olha. Olha como ela é linda, gente. Não posso perder. Então, eu vou estar fazendo o replante, tirando todas as mudinhas daí, como eu já comecei a fazer. Mas o caso maior aqui, vocês sabem que eu tenho aqui a cistácia no meu cultivo, é muito lindo, né? Eu sou apaixonada por ela. Olha, essa daqui ainda está assim, gente. Linda demais, essa aqui é arrendada, olha. Mas, gente, apareceu um bichinho aqui. Eu não sei que insetozinho é esse. Ele é bem pequenininho, redondo. Eu tive a oportunidade de ver um, não pude pegar. Eu queria pegar, gente, para descartar ele daqui, mas eu não consegui. Na verdade, só um pouquinho ali, passa ali um som, né? Eu, na verdade, eu não gosto de matar, mas olha, desculpa aqui a sujeira. Chegou aqui o tempo de cair as folhas, né? E é sempre assim, a gente tira todas as folhas, né? Varre, mas logo logo vem o ventinho aí e acaba sujando tudo. Olha, começou, eu vou mostrar para vocês ali. Parece que eu vi alguma coisa voando ali, mas eu vou chegar aqui para mostrar para vocês primeiro. Começou por essa, ó. Olha, essa aqui é a normal, ela tava linda demais, eu tava apaixonada por ela, tava muito linda. Ela estava aqui nesse vaso, ó, que eu fiz com toalha. E esse bichinho que veio fez isso, gente, num dia, ó. Olha só. Comeu todas as folhas deles, passou para esse aqui, ó. Aqui tem um outro. Olha só como é que tá aqui também, ó. Acabou totalmente, gente. Aí depois passou para esse aqui, ó. Tudo a cistácea, gente, ó. Essa aqui também tava muito linda. Minha irmã até achou ela muito bonitinha nesse vaso aqui, que ela tava fazendo assim um mix muito bonito. Quando ela enchia de flores, ficava a coisa mais linda. E agora, molhando aqui as plantas, triste por ver, né, essa situação aqui, eu descobri que ele também comeu, só pode ter sido ele, gente, ó. Comeu toda a minha palmeira, essa palmeira que era muito bonitinha, gente. Olha, fiquei muito chateada com isso, gente, muito triste mesmo. E se esse bicho começar a comer todas as minhas plantas, deixar todas elas desse jeito? O que é que eu vou fazer? Eu, na verdade, não sei qual o gosto dele.
Eu vejo que ele gosta muito daquelas ali, que é a cistácea, mas eu tô vendo aquele ali daquele jeito. E agora é esse aqui que eu ia acabar de mostrar para vocês, também já está todo desse jeito. Ontem estava bem bonito. Eu estava aqui cuidando dele. Tava aqui todo fechado isso aqui, ó, tava coisa mais linda, gente. Tirei até uns galinhos também que estavam aqui para fora. E hoje amanheceu já desse jeito. Ainda tem algumas folhas, mas eu sei que amanhã já não vai ter mais nenhuma. Gente, então o que que eu vou fazer? Eu vou jogar aqui o SBP. Eu acho que ele não é tão forte que possa estragar, mas alguns outros insetos ou as plantas, né? Eu vou jogar aqui para ver se eu consigo matar esse bicho, porque senão vai acabar com todas as minhas plantas, gente. Olha só que tristeza, né? Como eu disse para vocês, nem tudo são flores, né? A gente tem essas dificuldades aqui quando aparece algum bichinho, algum animal para estragar com a nossa alegria, né? E estragar também com as nossas plantas. Então, eu vou fazer isso. Vou jogar antes que ataca aquela lá que eu mostrei para vocês, ó. Aquela ali tá linda. A única que sobrou ainda com folhas bonitas, né? Elas todas estavam daquele jeito lá, ó. Só chegar um pouquinho para vocês ver. Olha lá. Mas eu percebo que não vai demorar, gente. Não vai demorar para acontecer a mesma coisa aqui. Então, eu vou ter que tomar providências muito rápida com isso. Olha, já pensou? Chega aqui, gente, né? Eu tô tão apaixonada por esse crisântemo, porque eu consegui, né, cultivar ele. Ó, vocês viram que eu fiz aqui um replante nesse isopor, fiz com vocês aí. E ele tá assim. Na verdade, ele era todo assim, ó, bem roxinho. Deixa eu ver se foca. Olha aí. Era todo roxinho assim, ó. E agora nasceu branquinhas, ó. Mas tá linda, né? De qualquer forma, tá todas elas bonitas. Olha só. Como a gente não cuida, gente. Como a gente não cuidar e ver o que tá estragando aqui as nossas plantas. Olha só que amarelo maravilhoso. Gente, amo amarelo, a minha cor preferida. Mas olha só, gente, que perfeição de Deus. Então, espero que vocês compreendam aí, né? Vou cuidar aqui agorinha. Se já aconteceu com vocês isso aí, opa, o que aconteceu aqui comigo, se eu, algum animalzinho desse, algum inseto como esse já fez isso, vocês me falem aí que animal é esse, que inseto é esse, na verdade, que animal, né? Que inseto é esse? É uma peste, né? Eu sei que é. Vocês me falem o nome e me falem também como cuidar, como prevenir, né? Tirar esses bichos daqui. Então, deixei um comentário para mim, me falando alguma coisa sobre isso, que eu vou agradecer muito a vocês. Eu vou aqui, tá terminando aqui esse vídeo, deixando aqui o meu abraço, o meu carinho especial a cada um de vocês, tá bom? Que Deus abençoe muito vocês e vou estar aqui trabalhando aqui no meu jardim. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.